Boa tarde a todas e todos. Sejam bem-vindos à última live da disciplina de acesso informacional do curso de mestrado profissional em diversidade e inclusão, CMPDI, da Universidade Federal Fluminense, cujas responsáveis são a doutora Viviane Leone, a mestre Solange Bittencourt e a mestre Tamires Amaral, com o apoio da Realize Estratégias Inclusivas. Meu nome é Vitória Queiroz, eu sou aluna do curso de pedagogia, tenho a pele branca, os cabelos pretos com mechas loiras e lisos. Eu estou usando uma blusa branca com um colar rosa. Ao meu fundo tem uma parede branca com uma cortina preta. Hoje estarei como cerimonialista deste evento. Solicito que os intérpretes também se autodescrevam, por favor. Boa tarde a todos. Meu nome é Jaqueline. Eu sou a intérprete de livros e estarei com vocês nesse evento. Eu sou negra. Tenho cabelo preto, crespo, nesse momento está preso. Estou utilizando fundo, é uma parede branca e também estou fazendo uso de um headphone sem fio. Meu nome é Jaderson, sou branco, estou usando óculos em armação escura, cabelo curto, fundo laranja, utilizando uma camisa de manga preta. Tenho a pele branca. Hoje, o tema da nossa live é Vendo com Outros Olhos, a audiodescrição no ensino superior à distância. Para iniciar essa tarde de troca de conhecimentos, vamos conversar com uma das autoras da pesquisa, a mestre Luciana Perdigão, que elaborou como produto do mestrado um curso na plataforma Moodle e guia no formato EPUB. Todos os produtos carregam o mesmo nome e identidade visual da pesquisa, Vendo com Outros Olhos. O trabalho foi orientado pela professora e doutora Neuza Regiane Willy Lima, que não pôde estar presente hoje devido a conflitos de horários. Como mediadora, teremos a professora e doutora Viviane Leone, que é bióloga, mestre em microbiologia e doutora em biociências pela UERJ, com período sanduíche pela Universidade Federal de São Paulo. É pós-doutora pela Universidade Federal de São Paulo, com ênfase em ultraestrutura da célula. Pós-doutora em ciências farmacêuticas pela Faculdade de Farmácia da Universidade Federal do Rio de Janeiro, com ênfase em tecnologia farmacêutica. Atualmente, é professora associada da Faculdade de Farmácia da Universidade Federal do Rio de Janeiro, onde é coordenadora do Laboratório de Bioensaios Farmacêuticos, atuando em bioensaios de atividade para o desenvolvimento de fármacos e medicamentos, bem como em biomodelos celulares para o estudo do autismo. Também atua na área de ensino e educação especial como professora colaboradora do curso de mestrado profissional em diversidade e inclusão CMPDI-UF, nas linhas de transtorno, síndromes e deficiências, com interesse em autismo, neurociências e educação, produção de material didático inclusivo e estratégias pedagógicas para atendimento à pessoa com deficiência. É coordenadora do Grupo de Estudos em Transtorno do Espectro Autismo, GTEA, UFRJ, e da Comissão de Acessibilidade da Faculdade de Farmácia da UFRJ. Membro da Associação Caminho Azul, membro do Grupo de Apoio a Mães de Autistas de Maricá, o GAMAN. Doutora Viviane, seja muito bem-vinda. Peço que se autodescreva, por gentileza. Boa tarde a todos. Boa tarde, Vitória, Jaderson. Eu tenho a pele branca. Tenho cabelos curtos, corte masculino, meu cabelo é crespo. Nesse momento eu uso óculos, uso também uma argola e fone branco. Ao meu fundo eu tenho uma parede bege com quadros em flores. Muito obrigada, professora Viviane. Temos hoje a satisfação de ter como nossa convidada a doutoranda em Ciências, Tecnologias e Inclusão pela Universidade Federal Fluminense, PGCETIM-UF, Luciana Perdigão, que é a coordenadora do NAI, Núcleo de Acessibilidade e Inclusão da Fundação CCIERJ, técnica em EAD, divulgação científica da Fundação Centro de Ciências e Educação Superior à Distância do Estado do Rio de Janeiro, pós-graduada em Informática Aplicada pelo CEFET-MG, bacharel em design gráfico pela Universidade do Estado de Minas Gerais, especialista em design instrucional da Universidade Federal de Itajubá, e também em tradução audiovisual acessível, audiodescrição pela Universidade Estadual do Ceará, UES,
mestre em diversidade e inclusão pela Universidade Federal Fluminense, CNPDI UF. Seja muito bem-vinda, Luciana. Eu solicito que você se autodescreva, por gentileza. Olá, boa tarde a todos. Eu sou uma mulher branca, eu tenho cabelos castanhos, um pouco grisalho e está preso em um rabo. Eu uso óculos de armação preta, estou usando uma blusa preta, escrito Lute pela Inclusão. E estou no meu escritório, home office, tem alguns livros na prateleira ali atrás e é isso. Muito obrigada. É um prazer enorme estar aqui com você, Luciana, para falar um pouco do trabalho que foi desenvolvido, né, por você e sob orientação da professora Rejane. Quero inicialmente agradecer, né, pela disponibilidade de você estar aqui conosco nessa disciplina, onde eu tenho certeza que aqueles alunos que estão nos acompanhando e os nossos ouvintes, né, os nossos participantes, eles terão assim, uma grande oportunidade de aprendizado em cima do trabalho que nós vamos discutir na tarde de hoje, né? E para a gente poder iniciar a nossa discussão, eu queria trazer um contexto que seria relacionado à importância, né, de nós incluirmos pessoas com deficiência dentro da área do ensino. É fundamental, né, trabalhos relacionados com essa temática. Aí vem você, com seu tema de mestrado, né, buscando a inclusão da pessoa com deficiência, no caso, com deficiência visual, ainda no ensino superior e à distância. Né? Eu fico imaginando os desafios que não é fazer esse processo de inclusão de forma qualificada, né, dando todas as possibilidades para que esse aluno realmente consiga desenvolver, né, a sua plena capacidade de estudo, a sua plena capacidade de formação. Então, eu começo, na verdade, essa live trazendo um pouco sobre esse contexto, o quanto que, na verdade, é até incipiente trabalhos envolvendo esse processo, né, de inclusão da pessoa com deficiência visual no ensino superior, né, e no ensino à distância, e quanto que, na verdade, é tão importante a gente ter trabalhos dentro dessa temática. Então, para a gente poder iniciar, Luciana, eu gostaria que você falasse um pouquinho, né, de como foi elaborar essa pesquisa, como foi, né, trazer essas inquietações, e queria que você contasse um pouquinho da sua motivação e de como foi elaborar um curso, né, EAD, para incluir as pessoas com deficiência visual. Obrigada, professora Viviane. Eu que agradeço essa oportunidade. Outro dia eu vi um meme na internet falando que se uma notícia começar falando assim: cientistas não querem que você saiba. Pode saber que isso é fake news. Porque todo pesquisador quer divulgar o seu produto. A gente só fala sobre isso. Então, para mim, é uma oportunidade estar aqui falando um pouco, né, sobre esse produto que acaba sendo um filho nosso. Né? A gente fica por um bom tempo pesquisando. O mestrado termina, a gente continua, ou até com mais questões, né? E, na verdade, o que eu falo é que o CNPDI é que me acolheu, porque eu já tinha essas questões muito antes de saber da existência do CNPDI. Eu sempre pesquisei sobre acessibilidade web. Desde a minha graduação, eu sou formada em design gráfico, mas eu sempre enveredei para o web design. E sempre preocupada com as questões de usabilidade e de acessibilidade. E aí, quando eu vim trabalhar, né, na Fundação CCERJ, no concurso, passei no concurso em 2014, e comecei a trabalhar no curso de graduação em Geografia, eu trouxe essas inquietações sobre acessibilidade da plataforma, acessibilidade dos conteúdos,
E aí eu me deparei com uma situação de um aluno cego inscrito num curso de geografia, um curso que é muito visual, né, que tem disciplinas que são basicamente de análise gráfica, enfim. E aí eu comecei a escrever sobre isso, né, e pesquisar quais recursos utilizar para esse aluno, né, como acessibilizar esse conteúdo, sendo que a gente está à distância. E aí foi que eu descobri essa, né, a tecnologia assistiva da audiodescrição. E aí eu comecei a fazer alguns cursos, né, entender um pouco, fui no Instituto Benjamin Constant fazer cursos, fiz curso de extensão da UFRJ, fiz na Universidade Federal de Pernambuco, escrevi um projeto sobre isso, tentei o mestrado, na verdade, na Escola de Design, na ESD, da UERJ, não passei, e o meu projeto, ele até foi bem acolhido, mas eu já estava muito tempo afastada do design, eu estava muito voltada para a EAD, então, os teóricos, né, a prova, a abordagem, para mim foi muito difícil retomar isso. E aí, depois dessa, que eu digo, né, porta na cara, dessa recusa, enfim, eu descobri o CNPDI, assim, pesquisando, e aí eu fui no laboratório na época era da professora Ruth com a professora Rejane, e elas estavam desenvolvendo um projeto que chamava Praias. E quando eu apresentei o meu projeto de pesquisa, elas já me chamaram e eu já entrei nesse projeto e entrei como aluna convidada no CNPDI. Que bacana, né? É o que a gente também discute muito na disciplina, que as nossas vivências, elas precisam serem organizadas na forma de pesquisa, né? As nossas motivações, as nossas inquietações, e o mestrado serve para isso, né? E um mestrado profissional ainda, que ali, a pesquisa de campo, você conseguir organizar essa pesquisa num método, mostrar isso através dos resultados e depois ainda organizar tudo isso num produto a ser ainda oferecido como uma solução à sociedade, é fantástico, né? Eu digo que bom que você está no CMPDI, que você veio para o CMPDI, porque com certeza a pesquisa que você desenvolveu junto com a professora Rejane, né, ela não só contribuiu, como ainda contribui não só para os alunos com deficiência, né, visual, mas também fomenta uma discussão sobre a importância da gente estar criando caminhos, né, de acessibilizar as pessoas com deficiência, não só, né, através de sites, que muitas das vezes criam barreiras para essas pessoas, mas também, é claro, o acesso ao ensino superior. Então, a gente, assim, aprofundando um pouquinho mais, Luciana, sobre o que você fez, né? Você elaborou um curso de audiodescrição à distância. Como é que foi elaborar esse curso? Então, na verdade, eu digo que o mestrado profissional, eu não sei porque eu não fiz o mestrado acadêmico, estou fazendo agora o doutorado acadêmico, e aí, assim, os direcionamentos são outros, né? Mas eu tive uma facilidade enorme com o mestrado profissional, primeiro por causa da minha orientadora, que foi uma pessoa muito parceira, aquela pessoa que me deu a liberdade para eu poder conduzir, e ela vinha meio que aparando as arestas, ela nunca me limitou, muito pelo contrário, ela sempre abriu novas possibilidades. E eu, como oriunda do design, eu já tenho essa cabeça de pensar num projeto, né? De pensar projetualmente, né? O que hoje está na moda, o design thinking, né? A gente já tem esse perfil. Quando eu formei lá no design gráfico, por exemplo, eu não fiz monografia, a gente apresentou um projeto, né? A gente apresenta uma prática projetual. Então, projetar o produto do CNPDI foi muito mais fácil do que escrever a dissertação em si. E assim, eu
com as vivências que eu tive como cursista, né, o aprendizado que eu tive nos cursos que eu fiz de autodescrição, eu fui trabalhando uma visão crítica, né, do que funciona, do que não funciona. Eu fiz cursos presenciais e cursos à distância. Eu tenho a experiência, né, como designer instrucional na elaboração de cursos à distância, né, que esse era o meu trabalho até então na Fundação CCERJ, né, como designer instrucional do curso de geografia. Então, assim, as coisas convergiram para dar um direcionamento. Não foi um bicho de sete cabeças, acho que foi bem tranquilo. Mas acho que a principal questão que facilitou foi justamente saber o que eu queria responder com a minha pesquisa. É possível capacitar o docente, né, em audiodescrição para que ele tenha um conhecimento mínimo para poder acessibilizar os seus materiais didáticos? Então, essa questão norteadora, ela... Primeiro, eu tinha pensado em fazer uma cartilha. No CNPDI, a gente tem muito disso, né, de publicações, de livros, essas coisas. Mas aí, eu discutindo com a minha orientadora, eu nem lembro mais se fui eu ou se foi ela, mas, assim, por que não fazer o curso, né? A sua expertise, você desenvolve a cartilha como material didático, mas... fazer, você tem com quem aplicar? Eu falei, tenho os próprios professores da graduação em geografia da UERJ, né, da graduação à distância, eles podem participar dessa pesquisa. Então, na época também eu tive uma parceria muito grande com o coordenador do curso de geografia CEDERJ UERJ. Então, ele deu essa permissão muito facilmente para eu poder fazer essa pesquisa com os professores. Foi muito tranquilo também desenhar essa proposta para submeter na Plataforma Brasil. Então, assim, eu tive um retorno só, então foi rápido. Tanto que, né, meu mestrado todo foi um ano e meio que eu fiz, porque deu tempo de projetar o curso, projetar o material, aplicar esse curso com os coordenadores. Na verdade, eu apliquei com os coordenadores de disciplina, né, os professores do CEDERJ, a gente chama eles de coordenadores de disciplina, e os mediadores da geografia. Então, teve a participação de 12 professores, né, e 6 designers instrucionais, e aí os designers, eles eram de outros cursos. Então, eles foram os participantes do curso. E ao final, né, a gente fez aí uma avaliação, né, na própria plataforma Moodle, uma avaliação de entrada, outra de saída, para poder verificar, né, os erros, os acertos, os ajustes de conteúdo, os ajustes da própria cartilha, né? Então, foi mais ou menos assim o processo. Ótimo. Eu quero ressaltar, né, dentro da sua fala, Luciana, isso fica como exemplo para os nossos alunos do CMPDI, que a pesquisa que você realizou, ela conseguiu, na verdade, ser traduzida, né, os seus resultados de campo, eles foram traduzidos em 2 produtos. Você conseguiu oferecer um curso, né, para professores, para que esses professores conseguissem, então, se apropriar de uma tecnologia assistiva, que é a audiodescrição, e contribuindo para que esses professores, né, pudessem ter práticas docentes mais inclusivas, e que você, além de ter dado esse curso, você ainda organizou essa vivência através de um EPUB, né, e conseguiu disponibilizar isso ao público, e depois a gente vai colocar, tá, o contato para ver esse material, né, do seu produto em si, porque também essa é a importância, que a gente divulgue o material que foi realizado, porque isso também serve de exemplo para os nossos mestrandos que estão nesse processo que você vivenciou dentro do CMPDI. Né, que maravilha, a gente está hoje conversando sobre a pesquisa que foi realizada, né, e eu queria ainda
discutir um pouquinho com você sobre o seu campo, né? Como foi a metodologia que você aplicou, porque isso também vai servir para que os nossos alunos consigam criar, né, a sua forma, os seus próprios projetos e a sua dissertação, como você falou, né? Embora você tenha um perfil um pouco diferenciado pela sua graduação, né, de ter mais claro o que é o produto e talvez uma dificuldade com a questão da dissertação, a maioria dos alunos que estão no CMPDI tem um processo ao contrário, né? Tem dificuldade de perceber como colocar o trabalho de pesquisa na forma de um produto. E a metodologia, ela é fundamental para que isso possa ser clarificado, possa ser amadurecido. Então, eu gostaria que você compartilhasse um pouquinho com a gente como foi esse processo dentro da sua pesquisa de campo. De cara, assim, quando eu estava pensando nesse produto, eu já vislumbrava que o processo seria através de uma metodologia de pesquisação, porque eu já cheguei com o projeto, né, o meu projeto de mestrado, quando eu fui fazer a prova, né, passar pelo todo o processo seletivo do CMPDI, eu já tinha muito claro o produto, né, assim, que era algum conteúdo para poder ensinar sobre audiodescrição. Não sabia o formato, né, isso ainda ia ser desenvolvido, mas eu sabia que eu ia desenvolver um conteúdo instrucional. Ele seria aplicado, testado e corrigido para poder voltar, né, ao processo, que é o ciclo, né, da pesquisação, que casa muito com o ciclo do design thinking, né, que é você pensar, refletir, prototipar, testar, avaliar e voltar no processo para poder fazer essas correções. Então, a metodologia foi essa, e os instrumentos que eu utilizei foram os próprios instrumentos que eu já utilizo já utilizava no meu trabalho como designer instrucional. Ou seja, eu utilizei formulários online, fiz toda a pesquisa online, né? Então, a gente nem estava nesse momento de pandemia, mas, né, já era um método de trabalho que eu utilizo meu lá na fundação, eu trouxe para a minha metodologia de pesquisa. Então, eu utilizei instrumentos como os formulários do Google Docs, a divulgação foi por e-mail, a inscrição foi via Google Docs, o curso foi todo na plataforma Moodle, a cartilha, ela foi desenvolvida de forma digital, não existe o material impresso. A pesquisa, né, de satisfação, a pesquisa inicial e a pesquisa final foi dentro da própria plataforma Moodle, que a gente tem alguns instrumentos que a gente utiliza com escala Likert, tudo direitinho. Então, é só você projetar, né, a sua pesquisa, fazer suas questões e colocar utilizando essas ferramentas. E depois se inscrever, né? Que aí é contar a história. Acaba que a dissertação é um storytelling, né? Você contar como que foi todo esse processo. Exatamente. Muito importante você descrever, né, esse processo, porque às vezes a gente escuta, né? E eu também já tive a experiência não tão boa no sentido de aplicar formulários, que às vezes a gente tem pouca adesão, né? E na verdade, você já fazia isso um pouquinho antes da pandemia, um pouquinho não, né? Um tempo bom antes da pandemia, né? E deu certo. Então, eu queria que você tentasse detalhar um pouquinho. Você usou alguma estratégia diferente para que o seu público, na verdade, que eram professores, né, do curso de licenciatura de geografia, que foi seu público-alvo, só para a gente poder ir retomando e o nosso público ir entendendo, esse foi o seu público. Então, você metodologicamente lançou para eles formulários nos quais eles tinham que te responder, havia um tempo de resposta. Então, como foi essa adesão? Se você no início teve dificuldade, replicou isso,
Tenta detalhar um pouquinho mais para servir também de exemplo para os nossos alunos. Luciana, por favor. A parte inicial, né, tanto de convite, termo de consentimento, a própria elaboração do formulário, o feedback, funcionou bem, né? Eu elaborei um formulário mais simples, né, que é o que a gente já utiliza, né, para inscrição em disciplinas ou criação de novos cursos da fundação. Eu utilizei mais ou menos a mesma estrutura, né, perguntando, eu já conhecia que era o professor, já tinha esse recorte, né, que era o professor da licenciatura em Geografia UERJ, eu não estava pegando outros professores, mas eu estava pegando também mediadores e designers instrucionais. Então, eu perguntava, né, o nome, contato, essas coisas, mas qual era a categoria. Né, até porque depois eu tive uma troca, né, de ideias com os designers sobre a estrutura do curso. Eu tive uma troca de ideias também com os mediadores sobre, porque o curso originalmente ele teve a minha mediação, eu não tinha um mediador, eu fui tudo, eu fui conteudista, design instrucional, mediadora, mas eu contratei para a minha pesquisa o consultor. Depois eu vou falar um pouquinho desse papel que é tão importante. E ele fez essa ponte comigo de mediação. Então, depois eu perguntei para os mediadores participantes qual foi a impressão deles até para poder fazer os ajustes finais. Agora, o problema... Então, essa parte de formulário, ela foi muito voltada para encontros síncronos ou assíncronos, se eles teriam disponibilidade para estudar por 12 semanas, carga horária, né, melhores horários para poder fazer os encontros síncronos. Então, ele era um formulário mais para poder organizar a oferta desse curso. E aí, fazer a efetivação da inscrição e assinar o TCLE. O problema maior que a gente teve foi durante o curso. Por quê? Uhum. Coincidiu, na época, a gente estava com aquela situação de recessão total no estado do Rio de Janeiro, onde a gente estava tendo corte de verbas. Nós mesmos, Fundação CCERJ, estávamos sem receber salário. Ficamos 2 meses sem receber e era a mesma situação dos professores da UERJ. Então, eles entraram durante a oferta do curso em estado de greve. E aí, no estado de greve, eles estavam trabalhando, assim, praticamente voltado para os alunos que estavam para poder formar. Então, muitos deles não concluíram. A gente teve lá uma inscrição, eu não lembro a quantidade, agora eu não estou com os números abertos, perdão. Mas eu tive lá a inscrição de quase, a adesão de quase todos os coordenadores e no final eu tive um númerozinho restrito ali de concluintes, né? Só um minutinho, Luciana, porque a Jaqueline, que é a nossa intérprete de Libra, não está aparecendo para mim. Ela está aparecendo para você? Não está, eu não reparei. Ela não está aparecendo. E nós temos, né, alunos surdos acompanhando a nossa live, não só na disciplina, mas alunos que vêm acompanhando. Então, o TED voltou. Seria importante falar de onde parou também, para eu se focar. Eu observei, Luciana, que a câmera da Jaqueline não abriu no momento em que você falou sobre a adesão, né, dos alunos durante o curso em si, que era um período de recessão do estado do Rio de Janeiro, em que os próprios professores da UERJ estavam, né, com perdas salariais, você mesmo. Então, foi a partir daí que a Jaqueline não pôde mais fazer a interpretação. Posso continuar com o TED? Sim, pode continuar. Tá. Então,
a parte de coleta, né, de informações via formulário de inscrição foi bem tranquila, mas na hora da oferta mesmo do curso, a gente teve esse problema, que foi a época, né, que culminou a recessão do estado do Rio de Janeiro, e aí a gente teve aquelas situações de greve, situações de cortes de salários, né, e pagamentos dos servidores do estado. Nós mesmos estávamos, a gente estava sem receber salário na época, ficamos aí 2, 3 meses, e os servidores da UERJ também estavam. Então, alguns professores optaram, e isso, inclusive, eu registrei como resultado meu de pesquisa, tá? Lá na minha dissertação, tem até alguns depoimentos, né, de professores sobre aquela situação. Eu acho que aquilo dali foi um contexto histórico muito importante para ser registrado, né, na dissertação, que foi a não participação por não ter carga horária disponível. Teve uma fala de uma professora que foi até uma coisa assim, muito emocionante, porque ela falava isso: eu estou doando meu tempo para poder oferecer uma condição melhor para os estudantes. E o Estado não reconhece isso. Então, infelizmente, eu vou ter que abandonar isso para poder dar prioridade para o meu aluno que está lá formando, precisa colar grau, precisa de nota. Então, teve essa situação e a gente teve uma redução ali da participação, uma evasão grande dos professores no curso, mas que também não impediu de coletar as informações necessárias do ciclo da pesquisação para poder o produto e poder escrever a ação. Ótimo, perfeito, Luciano. Obrigado por você ter detalhado um pouco dessa experiência, que com certeza ajuda, né, tantos alunos, que a gente sempre conversa na nossa disciplina e também no CMPDI, né, que precisamos nos vestir dessa capa de pesquisadores. A pesquisação, ela é muito envolvente, ela ajuda a desenvolver produtos que são muito aplicáveis. E, mais uma vez, né, eu reforço a importância da sua temática, né, vendo com outros olhos, abrindo os olhos da sociedade para a inclusão da pessoa com deficiência visual, né, e essa discussão tão bacana que nós estamos aqui realizando com o tema da sua pesquisa, e como você trouxe, tão bem orientado pela professora Rejane, né, uma parceira, e dentro da sua fala eu queria ressaltar algo que você trouxe lá no início, né, que é a importância de muitas das vezes a gente estar dentro de um curso de pós-graduação como ouvinte, porque isso vai nos amadurecendo também a ideia de pesquisa, né? Vai amadurecendo através das discussões com professores, com outros colegas que estão matriculados, né, o projeto que a gente gostaria de desenvolver. Como você falou, o mestrado acadêmico ou o doutorado acadêmico, ele tem uma dinâmica bem diferente de um mestrado profissional ou de um doutorado profissional. Porque além da pesquisa em si, né, a pesquisa de campo, que vai no final culminar numa escrita acadêmica, você também precisa traduzir esses resultados num produto, né? Então, essa é a grande diferença, e é um desafio, né? Nós temos hoje no CMPDI alunos ouvintes, inclusive alunos ouvintes nessa disciplina de acesso informacional. Então, gostaria de ressaltar a sua fala, né, o quanto que foi importante lá naquele início você estar, né, com a professora Rejane, com a professora Ruth, como ouvinte, né, amadurecendo a ideia, né, aquela porta na cara que você recebeu, que não fez você desistir, fez você, na verdade, perceber que o caminho era outro, que você tinha que vir para a área do ensino, né, que o CMPDI está dentro da área do ensino, levando em consideração o campo no qual você está, né, vinculada,
que é, no caso, né, o CCRG, o quanto que é importante a gente perceber os nossos ambientes de trabalho como os nossos laboratórios de pesquisa. Eu sempre reforço isso. A nossa sala de aula, o nosso set terapêutico, a clínica que eu trabalho, né, todos esses locais, o meu campo de trabalho é o meu laboratório de pesquisa. E eu preciso saber, né, traduzir essas vivências num trabalho acadêmico. E o mestrado profissional, ele está aqui para isso, e ele tem essa serventia. Aliás, as pós-graduações, na verdade, têm esse grande papel. O nosso grande produto é a formação do nosso aluno, porque é esse aluno que vai estar na sociedade fazendo a diferença e tornando essa sociedade, né, mais, vamos dizer, igualitária, né? Diminuindo as barreiras, que é tão importante quando a gente luta pela inclusão. Eu gostaria de pedir que aquelas pessoas que estão nos acompanhando façam as perguntas. Daqui a pouco nós vamos abrir, né, as perguntas do chat para a Luciana, para a gente poder intensificar essa interação, que é tão importante, né, esses produtos que foram realizados dentro da temática do trabalho realizado pela Luciana. Então, mandem perguntas para a gente. E aqui no nosso vídeo, ó, já está passando o endereço do produto que a Luciana desenvolveu durante a sua pesquisa de mestrado, ó, vendo com outros olhos.wordpress.com/guia. Então, vai estar passando, e depois a Realize também coloca no nosso chat para que vocês consigam ter acesso a esse material. E também há exemplos que podem ser seguidos durante o desenvolvimento das dissertações de vocês. Então, eu gostaria de te perguntar, Luciane, ainda em relação ao produto e à pesquisa realizada em si, quais foram os critérios, né, que você definiu para você elaborar os materiais que foram realizados, principalmente a elaboração da audiodescrição dos materiais didáticos. É importante que a gente discuta um pouquinho que critérios foram esses de inclusão, de exclusão, e depois os critérios mesmo que você utilizou para fazer a audiodescrição dos materiais didáticos. Eu tomei a liberdade aqui de compartilhar a minha tela. E claro. O curso, né, de audiodescrição que está sendo ofertado, né, ele passou a ser um produto da grade da diretoria de extensão da Fundação CCERT. A gente está na, acho que, 8ª ou 9ª turma. Já formamos uma centena aí de professores, né, numa introdução à audiodescrição. Mas lá, quando eu estava elaborando o produto, na verdade, né, eu comecei pelo guia, que ele é o material didático, né, desse curso. Então, a primeira coisa foi, né, trabalhar com a audiodescrição das imagens dos materiais didáticos do curso de geografia, né, que era onde eu já estava inserido, que eu já estava inserida, era o local onde eu já trabalhava e já identificava as necessidades do aluno cego. Então, eu comecei eu mesma elaborando os primeiros, quando eu estava fazendo os cursos, as minhas formações, eu sempre levava o meu trabalho para poder estudar, né? Então, eu levava as minhas imagens dos meus materiais didáticos para poder fazer os exercícios e aproveitar ali aquele momento para poder tirar as minhas dúvidas. Então, foram as imagens dos cadernos didáticos da Fundação CCERG, né, do curso de graduação e licenciatura em geografia. Então, esse foi o meu primeiro critério, né, de seleção. Por quê? O que que acontece? Os materiais didáticos da Fundação CCERG, eles são, né, do consórcio CEDERG, eles são elaborados internamente pela nossa diretoria de material didático, onde eu estava inserida naquele momento, como designer instrucional. Então, eu já conhecia muito bem aquele material e conhecia boa parte das escolhas
das imagens que foram colocadas ali. Então, eu, como designer instrucional, eu faço parte da autoria dessa escolha de imagens. Então, aqui eu trago alguns exemplos que estão lá na cartilha, que são imagens, né, são fotos dos cadernos didáticos, mas a gente trabalha muito com mapas, com infográficos, com essa parte cartográfica, né, da geografia, tem até alguns aqui na frente, ilustrações. Então, essas escolhas, elas são feitas pelo professor juntamente com o designer instrucional. Então, eu já peguei e fui selecionando as imagens que eram mais relevantes dentro do contexto daquele caderno para poder começar a trabalhar. Quando eu transpus, né, esse conteúdo para o curso, aí eu já dei a liberdade para cada professor trabalhar dentro do seu material. Então, todas as atividades, elas foram planejadas inicialmente pensando no fazer docente, no que o professor estava planejando para cada aula. Então, assim, as questões norteadoras, né, para poder fazer uma atividade, os objetivos a serem alcançados, eles sempre eram voltados para acessibilizar o material da sua disciplina. Então, a gente convidava o professor a refletir, não dava para a gente acessibilizar o material inteiro, até porque eu tinha só um consultor trabalhando comigo, né? Mas eu colocava aquilo, quais são as imagens mais relevantes, mais significativas, que o aluno precisa ter acessibilidade para poder conhecer e poder aprender esse conteúdo. Aí eles selecionavam e trabalhavam a audiodescrição desses materiais. Vamos falar um pouquinho do consultor? Isso, eu ia te pedir exatamente isso, que você falasse um pouquinho do papel desse consultor, que é super importante, porque, assim, audiodescrição, a gente sabe que é uma possibilidade dentro do universo de tantas ferramentas que a gente pode dar para acessibilizar a pessoa, né, com deficiência visual. Mas dentro desse contexto, tem esse papelzinho muito importante do consultor. Então, eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre quem é esse ator dentro da sua pesquisa, Luciana. Pois é, desde os cursos, né, que eu fiz, desde do curso de introdução à audiodescrição que eu fiz lá no Instituto Benjamin Constant, sempre, todos os cursos, eles são ofertados de forma que a gente trabalhe pessoas videntes com pessoas com deficiência visual, estando juntas, trabalhando juntas como uma parceria. Então, eu tinha colegas com deficiência visual estudando para serem consultores, assim como nós, videntes, estudando para sermos audiodescritores. E aí, nessa formação, nossos professores eram também pessoas videntes, pessoas com deficiência visual. Qual que é o papel disso? A pessoa, o consultor, ele tem que ser uma pessoa necessariamente com deficiência visual, ele tem que ser uma pessoa que tenha a formação em audiodescrição e que seja consumidor, né, usuário de produtos com audiodescrição. Por quê? Porque a audiodescrição, ela envolve a questão linguística, né, a questão tradutória, de você trabalhar com os elementos tradutórios. Então, a pessoa tem que ter uma boa fluência ali no português, né, ter uma criatividade para o uso, né, da língua para poder fazer esse processo tradutório, mas ela tem que ter uma vivência cultural também, né? Então, essa bagagem cultural de uso da audiodescrição vai fazer com que a gente faça um trabalho em parceria melhor elaborado. Então, como que funciona, né, esse trabalho? Para o caso da minha pesquisa, eu convidei o Felipe Monteiro, que hoje é meu parceiro de trabalho, inclusive também foi uma conquista da minha pesquisa, porque a partir desse produto, né, elaborado, que eu não tive bolsa, né, essas coisas, eu sou servidora, então eu investi,
Foi o único investimento assim que eu tive que tirar do meu próprio bolso ali mesmo de pesquisa e contratei o Felipe para poder ser o consultor desse curso. Então, contratei ele por horas, né? E falei, olha, Felipe, eu desenvolvi um curso, o curso tem 12 horas, ele, inclusive, me ajudou nessa elaboração. Agora, eu vou precisar de você numa carga horária X, eu também não me lembro qual que era a carga horária dele, mas vamos supor que eu preciso de você 6 horas semanais para poder fazer a consultoria das atividades que os alunos vão entregar. Aí ele topou, contratei, e aí ele foi o consultor. Então, semanalmente a gente tinha atividades, né? Essas atividades envolviam escolher uma imagem do material, fazer essa tradução, eu fazia uma revisão técnica, né, com as diretrizes da audiodescrição, seu objetivo, ser conciso, ser coeso, né, utilizava essas diretrizes, e depois o Felipe vinha para poder fazer a consultoria. E aí a consultoria, ela traz essa vivência da pessoa com deficiência visual. Muitas das vezes a gente acha que está sendo super claro naquilo que a gente está traduzindo, e ele vem com uma questão, mas como assim amplo? É um exemplo que eu sempre uso, que a primeira vez que eu fui traduzir uma foto de uma avenida, que eu falei que a avenida era ampla. Aí ele falou, o que é amplo? Amplo, 2 metros, 4 metros, 5 pistas, tem carro passando? Não tem... Aí eu tive que fazer outra escolha para explicar o que eu queria dizer com amplo. Então, o consultor, ele sempre vem com essas questões para poder formar essa imagem, né, visualmente na cabeça dele. O Felipe fala muito da construção em camadas, né, que a tradução, ela tem que ser organizada, porque se você começa descrevendo pela blusa, depois fala do óculos, depois vai para o pé e volta para a boca, vira uma obra de Picasso na cabeça dele, né? Então ele fala dessa organização porque na cabeça dele, né, no pensamento da pessoa com deficiência visual, construindo aquela imagem, construindo aquela compreensão camada por camada, de forma organizada, né? Cabe ressaltar também que a experiência dele, que é uma pessoa com deficiência visual adquirida, é diferente, né, da experiência de uma pessoa com deficiência visual congênita. Eu tive a oportunidade de trabalhar também com cegos congênitos, e aí é aquela questão de processo mesmo, né? Você vai se adequando com seus colegas de trabalho. O que aconteceu? Depois da minha pesquisa, a fundação teve o interesse de dar continuidade na oferta desse curso. Eu fiz uma outra pesquisa, aí já tinha terminado o mestrado, mas fiz um levantamento com outros cursos e todo mundo super apoiou. E aí, para entrar na grade, o único pré-requisito que eu coloquei fosse que a gente tivesse um edital próprio para contratar um bolsista com deficiência visual para ser meu consultor. E aí, fica até parecendo que era jogo de comadre, mas não foi. A gente fez o edital, mas na hora que a gente construiu ali aquele edital, eu não sei se a estrutura não foi boa, a gente teve 2 participantes e o selecionado foi o Felipe. A gente pretende abrir novos editais até para poder ampliar esse quadro, porque a demanda é grande. Mas hoje, né, desde acho que 2018, o Felipe ele faz parte do nosso quadro de bolsistas. E aí ele atua tanto no meu curso, né, no curso de audiodescrição, quanto nos trabalhos que a gente faz no NAI, né, de tradução. Ótimo, perfeito, né? E aqui eu pensando, conforme você estava relatando, o quanto que a gente inicia um trabalho de pesquisa e a gente não imagina o impacto que esse trabalho ele vai trazer na vida das pessoas, né? Eu fiquei aqui imaginando tantos professores desse curso de licenciatura, né, em geografia, que foram impactados pela sua pesquisa. Depois, esse trabalho se tornou algo que a própria fundação hoje oferece, né? O quanto que, na verdade, outros estão sendo impactados e você trazendo a importância do consultor, né? Que inicialmente o Felipe estava ali
como esse parceiro que estava auxiliando nesse produto, mas que agora ele também está dentro da fundação, possibilitando a acessibilidade para o trabalho, né? Então você vê que, na verdade, você começa com o curso de geografia, mas hoje você já tem, né, uma pessoa que está dentro de um setor que é tão importante e dentro de um consórcio que oferece cursos de licenciatura, né, à distância, dentro do estado do Rio de Janeiro, mas que recebe pessoas, né, do Brasil todo para desenvolver a sua graduação. E eu fiquei aqui particularmente feliz e orgulhosa pelo CIMIPDI, pelo trabalho que você desenvolveu, né, pela importância que a gente sempre fala, né, do design universal, que é você exatamente propiciar, né, uma acessibilidade ampla, e essa acessibilidade ela precisa ser pensada, né, respeitando a diversidade que existe dentro da humanidade. Né? A gente aqui está falando, é claro, da pessoa com deficiência visual, mas que o quanto que o seu trabalho, né, ele foi, na verdade, criando como se fosse um efeito dominó. E a própria fundação percebeu a importância de dar continuidade, e não só de dar continuidade, mas de ter uma pessoa, né, dentro, com deficiência dentro do quadro de consultoria para outros materiais didáticos, né? Então, assim, e é isso, né? A universidade, a pós-graduação, ela tem exatamente essa função e esse papel. Muito feliz, né? E muito orgulhosa de estar aqui nesse momento, nessa live, sabendo um pouquinho mais do seu trabalho, Luciana. Parabéns pela pesquisa tão importante que você desenvolveu sobre a orientação da professora Rejane. Obrigada. Nada. Agora a gente já está, sim, caminhando para o final. Então, vamos trazer aqui as perguntas e os comentários do chat. Então, nós já temos aqui a Letícia perguntando, o curso teve alguma ementa e, ao fim, os participantes ganharam algum certificado? Sim, ele... Inicial, que quando era um produto da pesquisa, ela contemplava 12 semanas de curso, numa distribuída, eram 60 horas, né, distribuída por 12 semanas, 5 horas, né, de estudos síncronos e assíncronos, e aí hoje essa ementa, ela sofreu alguns ajustes, mas ela tem muito ainda da ementa original, e isso, inclusive, você pode ver no site da Fundação CCERJ, né, na parte lá da diretoria de extensão, são os cursos de aperfeiçoamento. A gente está ofertando agora, né, então, quando sair o próximo edital, em junho, dentro do edital, aí tem lá a ementa do curso. É muito parecido com o original, o que a gente teve que mudar. Foi a questão da carga horária, que a gente teve que reduzir para 30 horas, porque é o perfil dos cursos de aperfeiçoamento da diretoria de extensão, então eu tive que adequar para poder caber, né, tanto na, porque assim, a plataforma Moodle da extensão, ela, apesar da gente estar na mesma instituição, são plataformas diferentes do que a da graduação. E aí, a estrutura do curso original, ela foi feita toda na plataforma da graduação, e aí eu tive que migrar depois para da extensão. Então, teve que fazer alguns ajustes ali. E no final, sim, eu ofereci. Aí, na época, né, do produto, eu pedi já para a diretora de extensão da época se ela poderia, né, porque eu não tinha como certificar ninguém como pesquisadora, mas eu entrei com o pedido na diretoria de extensão para que ele fosse considerado um curso do aperfeiçoamento. Foi até aí que começou o processo de fazer parte da grade. Aí a própria diretora de extensão, ela emitiu um certificado de 60 horas, né, para os participantes que foram até o final. Ótimo. E o curso, né, depois, se você puder, Luciana, botar, né, o endereço, como você projetou aqui no nosso chat, que aí depois a gente põe no nosso chat privado, que a gente projeta
para quem está nos assistindo, porque é uma oportunidade, inclusive, de aperfeiçoamento, né, e capacitação para nós, professores, para os alunos, né, enfim, para que a gente consiga realmente desenvolver um trabalho docente mais inclusivo. Então, a pergunta da Cristiane. Luciana, você enfrentou outros imprevistos ao longo da realização da sua pesquisa? Bom, além, né, desse imprevisto da questão da situação de greve, né, da gente também estar em situação de greve, porque o que acontece? Naquela época, por a gente não estar recebendo salário, nós entramos em estado de greve, mas continuamos trabalhando de home office. Olha, a gente nem estava no isolamento, mas já estava passando por essa experiência. Foi em 2016. Foi em 2016, isso. Segundo semestre de 2016. Então, o que acontece? Eu, apesar de eu conhecer a plataforma, né, tá muito familiarizada, utilizar todos os instrumentos, criar a estrutura, eu dependia da Diretoria de Desenvolvimento de Sistemas para algumas configurações da plataforma para mim. Então, o curso estava pronto, a ementa, o cronograma, mas eu tive que ir mudando algumas coisas para poder encaixar com a disponibilidade da equipe da Diretoria de Desenvolvimento de Sistemas. Então, acho que o problema principal foi essa situação, né, do Estado, que mudou um pouco o cronograma da minha pesquisa e, consequentemente, eu tive que fazer esses ajustes. Eu tive que dar uma corrida também com a organização, porque senão eu ia virar o ano, eu não podia passar de setembro dessa oferta, porque senão eu ia entrar dezembro, e aí dezembro, para quem é professor aqui sabe, né, vocês não mexem com mais nada a não ser correção de prova e lançamento de nota. Então, os professores do CEDERJ é a mesma coisa. Eu não podia entrar com esse curso até dezembro, eu tinha que ofertar ele até setembro. Então, esse foi o problema maior que a gente teve, né, que foi essa logística de tempo, mas que no final das contas deu certo. O pessoal da diretoria foi super parceiro, eu sei que pessoas trabalharam fora do horário para poder fazer essa oferta, mas eu tive que apelar para o emocional, porque senão eu ia ter que esperar a virada do ano e entrar no outro ano letivo para ofertar. Que é o problema que a gente enfrenta com a pesquisa, né? A gente acha que 2 anos é muito tempo, mas passa assim. 4 anos, eu já sei disso, eu estou no meu primeiro ano ainda do doutorado, mas eu já estou ligada que eu tenho que ir, então assim, não deixe, comece, vai para campo, porque 2 anos passa num minuto, então acelera, coloca muito bem detalhado esse cronograma de tarefas de produção, né, do produto mesmo, o projeto do produto, porque senão não vai dar tempo. O mestrado passa muito rápido, ainda mais que tem os créditos, né? Eu costumo também falar isso muito para os meus alunos. É importante que a gente não perca, né, esse tempo de vista, que a gente organize, e mesmo fazendo as disciplinas, iniciar a submissão do projeto à Plataforma Brasil, porque nós trabalhamos com humanos e precisamos do CEP. Então, enquanto está fazendo a disciplina, já anda com o projeto para submeter à Plataforma Brasil. Saiu Plataforma Brasil, vamos para o campo. Né? Tendo um plano de ação, é possível, porque 2 anos passa muito rápido. E depois ainda tem a escrita da dissertação e do produto. Né? E é necessário prever esse tempo, né, Luciana? O interessante você falar isso sobre o CEP, porque parece que com essas mudanças, né, de protocolos de pesquisa online, tanto a Plataforma Brasil e parece que alguns regulamentos dos conselhos de ética pedem que os instrumentos eles estejam mais detalhados. A gente não só vai falar, eu vou utilizar formulário. Eles já perguntam mais informações de como vai ser esse formulário. Isso pode ser chato, vamos dizer assim, né? Vai dificultar na hora de você submeter seu projeto,
Mas eu olho por outro lado, o seu instrumento ele vai estar mais desenvolvido na hora de aprovar, você já está mais preparado para poder aplicar. Então, uma dica que eu dou é, assim que você submeter o seu projeto, você não pode fazer pesquisa, você não pode fazer nada. Não, você não tem permissão para pesquisar. Mas você pode melhorar seus instrumentos, olhar seus instrumentos, ver se vai ser aquilo mesmo que você vai utilizar, para na hora da aprovação você já poder aplicar, você já está com os instrumentos prontos. Exatamente, uma ótima dica, né? Essa, vamos... Tem mais alguma pergunta, comentário? Ó, comentário da Charbelle, informações fundamentais para ajudar no nosso processo de pesquisa. Obrigada. Então, os agradecimentos, parabéns a ambas, praticando mediação e educação inclusiva, parabenizando pela pesquisa realizada, que realmente, Luciana, fantástica. Então, nós já vamos finalizando, tá? Eu gostaria que você, assim, deixasse seu recado, suas palavras finais para quem está nos assistindo, que está iniciando esse processo de mestrado, bem como, né, os nossos outros participantes, em torno de temática tão importante que a gente sempre discute, que é a diversidade e a inclusão. Eu acho que, assim, eu falei já dessa questão, né, de se organizar no tempo, né, para poder realizar a pesquisa. Mas eu falo também que o CNPDI, a gente tem, né, igual eu falei, a Rejane, tanto que ela continua como minha orientadora agora no doutorado, né? A gente fala que é uma parceria que a gente criou. Mas eu aprendi muito com os meus colegas. É uma pena que a gente está nesse momento de isolamento, porque, assim, aquela sala lotada lá no Valonguinho, por mais que a gente reclamasse, foi uma experiência, assim, um aprendizado, porque o CNPDI, ele acolhe pessoas que tá todo mundo envolvido, de alguma forma, com a inclusão. Então, tem histórias, tem vivências que, assim, eu falo que ter aula com Edicléia é maravilhoso, mas as vivências com os colegas foi um aprendizado inesquecível. Então, assim, mesmo à distância, tenta fortalecer aí os laços, né, com os colegas, porque cada um tem uma história e essas histórias são um verdadeiro aprendizado. Obrigada pelo convite. Ah, com certeza. Nós que agradecemos, né, pela oportunidade de você, na verdade, dividir com a gente essa experiência, essa nossa última live da disciplina de acesso informacional, mas nós teremos a disciplina novamente no próximo semestre, porque o nosso objetivo é esse, Luciana, é divulgar o trabalho do CNPDI, é divulgar o trabalho dos pesquisadores, porque é importante, não só como exemplo para os nossos alunos, mas também pela importância da pesquisa e ensino, que é fundamental para a gente construir um país melhor a cada dia. Então, minha gratidão mais uma vez pela sua participação e a participação de todos que nos acompanharam até agora. Uma boa noite. Só esquecendo, eu quero agradecer também, além da participação dos intérpretes, né, que participaram e são colegas aqui, parceiros, a Vitória também como mestre cerimônia. E você, professora Viviane, você sempre tão acolhedora conosco. Obrigada. Agradeço. Bom, então finalizamos a nossa live por aqui, agradecendo imensamente a nossa convidada, a mestre em diversidade e inclusão, minha doutoranda Luciana Perdigão. Vamos enriquecer com todo esse conteúdo e deixamos aqui toda a nossa gratidão à mediadora, à professora e doutora Viviane Leone e também a todos vocês que acompanharam até agora. Tenha uma ótima noite.